Pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje é comprinhas, gente. Não é muita coisa, mas eu vim compartilhar com vocês, tá? Bom, pessoal, vou começar mostrando esse pacote aqui de fralda da Panda. Tamanho XG com 40 unidades, tá? Ele foi R$25. Esse daqui, gente, ele vai pra estoque. Aí, ó, eu comprei uma toalhinha dessa da Tops Baby, Hora do Sonho. Comprei também esse sabonete da Isa Baby, foi R$10, sabonete líquido. E comprei também essa colônia aqui, ó, porque eu já tava bem enjoada das colônias que ainda ele tem, já tava me enjoando muito. Aí eu comprei essa daqui, ela me saiu a R$9, tá? Aí, pessoal, comprei também, ó, essa escovinha da Galinha Pintadinha, de R$17,52. Eu achei bem carinho o preço, né? Pagar 17, quase 18 reais numa escovinha. Mas foi o pai dela que comprou ontem. Porque ainda ele já tem dois dentinhos, gente. Então já tem que estar escovando, né? Então ela não tinha, ele comprou essa daqui. Eu achei ela bem bonitinha, ó. E já vou usar hoje com ela. Por isso que eu já tô gravando esse vídeo pra poder já pôr pra uso. E aí, ó, também comprou essa... esse gel dental da Galinha Pintadinha, né? Da Condor, com 50 gramas. Eu não sei quanto que foi ele, tá? E aí, pessoal, eu também pedi pra ele trazer um aditivo. Porque o aditivo da Indy já acabou. Ele tinha bem pouquinho, então já finalizou. E aí eu já vou colocar pra usar, tá? Então, por isso que eu já gravei esse vídeo. Tem mais umas coisinhas que vai chegar, mas conforme for chegando, eu mostro pra vocês, tá? Então, foi isso, pessoal. Essas foram as comprinhas aqui. Foi bem pouca coisa, mas eu quis compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Já não se esqueça de deixar seu like nesse vídeo e comentar aí se você já usou algum produto desse, tá bom, gente? E muito obrigado pela sua presença, muito obrigado por vocês assistirem. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.